Os apresentadores da TV Correio lá em Oitizeiro. Fala, Paulo! Alô, vaqueiro! Alô, turma da TV Correio! Diz aí! Vem pra cá, baixinho pra gente agradecer. Tem uma lista grande aqui. Vem pra cá, turma. Vem pra cá, Fábio. Vem pra cá, Bruna. Ó, primeiro agradecer a vocês que estão aqui. Uma salva de palmas pra quem veio aqui no ginásio da Escola Castro Alves. Aproveitando, inclusive, agradecer a direção da escola que abriu as portas desse ginásio gigantesco para que nós pudéssemos fazer essa festa para os moradores aqui de Oitizeiro, Cruz das Armas, Planalto, funcionários, Esplanada, enfim, todos os bairros próximos. E ainda tem gente que veio de Mataraca, tem gente que veio de Alhandra aqui para nos presentear com a sua presença. Agradecer também aos nossos parceiros, os patrocinadores oficiais desse projeto: Rede Farma, Uninasal, Previmed, Rei de Ouro, Paraíba Premiado, JC Motos, Óticas Paulista, Cremosim, o Ajubá Mercado, Mercado Ajubá, e também o Grupo Combate, que fez toda a segurança do evento, tá bom? E aí, quem quer ganhar uma moto? Chegou a hora. Carlos Daniel, vem pra cá. Ah, quem chegou? Obrigado, Carlinhos. Gláucia, vem pra cá. Já comeu, minha filha? Já? Já comeu? Já comeu? Pronto. Todo mundo aqui. Vou fazer o seguinte. Matheus, vem pra cá, Matheus. Pro centro do palco, por favor. E eu vou chamar uma pessoa que trabalha nos bastidores. E ele vai representar, tirando aqui o número, todas as pessoas que não aparecem, que estão por trás das câmeras, mas que fazem esse projeto ser realidade. Adilson, vem pra cá, Adilson. Vem pra cá, vem cá. Adilson vai representar todo mundo que trabalha para esse programa aí, esse projeto ser um sucesso. Adilson vem representar. Adilson é meu segurança nas horas vagas também. Meu segurança, tá? E você, representando toda a turma que não aparece, toda a turma dos bastidores da TV Correio, você hoje vai sortear a moto. Ah, sem olhar, bexiga! Sem olhar! De quem é? De quem é? Atenção! Todo mundo com a mãozinha pra cima! Suspense! Vai, Adilson, olha pra mim! Olha pra mim aqui! Olha, olho no olho! A moto. Já, atenção! Para tudo! Brasil! Mostra!
Mostra o número. Fale. 1244. 1244. Se não tiver aqui e passar batido, perdeu. A Dilson vai sortear outro. 1244, minha gente. Mostra pra câmera de Alex. Oportunidade única de levar essa moto. Dole uma. Dole duas. 1244. Dole três. Perdeu. Adilson. Outro. É. Tem que estar aqui. Eu disse desde o início. Vai, Adilson. Olha pra mim, meu filho. Olha, vá. Eita. Mostra pra câmera ali. 11, 11, 18, 11, 18, 1118 nesse momento, 11, 18, se pronuncie que o coração, ó, dole uma, é, não é possível, Adilson, dole duas, dole três, perdeu. Oh. Eita, minha oh, gente do céu, não. Opa, aqui já, mami. Cadê? Cadê? Mostra a pulseira. 11, 18. 11, 18. 11, 18. Ganhou! Meu Deus do céu, ela tava aqui. A gente quase que passa batido. Jesus! Olha como ela tá emocionada. Eita. Consegue falar comigo? Ela merece, ela merece, ela merece, ela merece, ela merece, ela merece. Uhul! Arrasou! Ó, deixa eu contar um negócio pra vocês. Como é seu nome? Dona Guilhermina. A senhora mora onde, Dona Guilhermina? Na rua Naneri, aqui da funcionário 1. Posso dizer o que a senhora disse aqui no meu ouvido? Posso falar? Gente, Dona Guilhermina, pulseira 1118. Ela está aqui desde as 5 horas da manhã. Ela não tomou café porque ela não tinha o que comer. E ela vai sair daqui com uma Ajubox para voltar para casa e já se alimentar. E vai sair com a moto 0 quilômetro. Aê! Parabéns, Dona Guilhermina! Uhul! Não tem como não se emocionar e não terminar de uma forma melhor do que essa. Eu sei que cada um de vocês tem a sua história, mas eu tô vendo muita gente chorando aqui. Homens, mulheres, meninos. Eu sei que todo mundo tem a sua história. É batalhadora, né? O menino está contando aqui a história dela. Eu sei que cada um aqui de vocês merecia. Mas eu acho que ninguém merecia mais do que essa mulher. Tá bem entregue o prêmio, não tá? Tá bem entregue? Tá bem entregue? Dona Guilhermina, de 8-0. Leva para casa a moto e a gente encerra essa festa agradecendo a Deus, a você. Obrigado por tudo, pela audiência. Vaqueiro Milcemar, canta pra gente, vaqueiro! Valeu, Tizeiro! Valeu, TV Correio nos bairros. Quem sabe canta comigo assim, ó. Preciso segurar essa onda que quer me afogar. Preciso segurar essa onda e quer me afogar. E aí? E foi um beijo que a morena me deu. Mas foi um beijo que a morena me deu. Foi nesse beijo que a